Canta, canta meu nome, vê, Tata. Canta mais, Tata. Canta aquela musiquinha. Louca, boli, dos me... Canta. Canta. Canta aqui, ó. Assim. Canta. Tá voelando. Não, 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 não. Voelando. Canta. Não, não foca o chá, não. Canta. Canta das aves de tas voelando. Canta a música da chuva, Tata. A chuva. Canta aqui. Da chuva. O que a chuva faz?